Se cair no vermelho, o fracasso é ao vivo. Ô, filho, você podia rodar, hein? Tô cansadão. Tá cansada, cara? Tá, Maris, tem uma Viagra. Dona Railda, quando eu transo, bicho, é f***. Paulo, você tá casado há 10 anos. 10 anos. Tá bacana, seu casamento tá muito bom. Esposa tá aqui. Quiser trazer ela pra gente constranger você aqui. Ih, seria bom, né? Isso daqui é aquela que constrange. Que é... A esposa olhando linda, pra cara, né? De porra, não, velho. Já deu uma era de lado. Chama, esposa... chama que é chama bom. Era. Sempre dá uma vamos pra esposa. Vem cá, eu quero a esposa aqui. Seu nome? Paula Pires. Mentira. É, pô. Mentira. Paulo Pires e Paula... É dupla mano, sertaneja. Tem que fazer dupla junto. Sertaneja. Errou, cara, errou. Nunca vi. Por que vocês não fazem uma dupla? Paulos Pires. Eu não sei cantar. Você não sabe cantar? Marrone também não. E ela não para de escutar, então vocês têm sucesso. Pô, fica do lado, faz assim. É. E aí, tem alguma história de fã que você vai contar? Qual foi a pior história de fã que você vai contar na frente da sua esposa? Aí, ó, já tem, ó, conta aquela história. No Instagram, a que mandava os nudes. Tá vendo? É assim mesmo, tá vendo? Conta aquela história do Instagram que mandava os nudes. Teve uma fã, rapaz, que essa bicha era mais pra frente do que um sapato de palhaço. Ele era forte. Ela dava um e chamava, e eu falei, ô coração, eu sou casado. Peraí, ele meteu um, ô coração, eu sou casado. Mas não sou capado. Não, ele falava, eu sou casado. Você que tá falando. Dona Raída. Ei, cala a boca, tô falando com ele. Tá. Fala. E aí, essa menina sumiu, moço. Aí, quando é fé, nós foi fazer um show na cidade dela, né? Ia fazer um show na cidade dela, já mandou, foi uma sequência de nudes, assim, que eu fui abrir aquele trem, falei, que diabo é esse? É, eu tô falando pra você, Maurício, é problema. Peraí, dona Raída. Aí, ela virou assim, e aí, vem cantar na minha cidade. De hoje, nós vamos dar uma esticadinha. Tá vendo? É problema. Só com o meu Instagram, porque com a minha mulher também. Ah! Isso tem segredo. É maravilhoso. Não tem segredo. A melhor parte do relacionamento é a sinceridade. É. Ela viu os nudes de tudo da mulher. Viu os nudes de tudo. Você, tendo a conta do Instagram dele, vindo teta pra cacete, você responde como artista Paulo ou você responde como a esposa Paula? Eu só respondi, é Paulo Pires, coração. Segura o foguete. Corda. Você deu corda pra mina que queria dar amei, pra mim. Coraçãozinho. Oh, tá. Mas... Vou fazer um negócio que você vai ficar muito ai, irritado. Gente, senhoras e senhores, se todo mundo, mulheres do meu país, entrem agora no Instagram, Paulo Pires, e faça a maior sequência de nudes. Porque quem vai responder é Paula Pires. Ô, dona Raída, eu fiquei sabendo que a senhora tá recebendo uns chavecos aí, hein? Tô. Tem cara... mandando cada véia feia pra mim, misericórdia. Cada bola, é murcha. Tudo assim, bolinha, pequenininho. Tô fora, gente. Manda grande e grossa.